Mas acontece, Aline, que aí, Vini, tá ligado que é nóis, mano.
take it to a moment where the fields of pain and gold and the trees are filled with memories of the feelings never told. When the evening pulls us under and the day is almost through, all the whole world is sleeping, my world is you. Thank you.
Vinizinho, seus comentários. Vamos junto com o Andy. A gente tá por ali, já consegui levar o primeiro. Nossa senhora, o polícia e o Rick caíram. Ambos caíram ali, meu camarada. Ambos com a rajadinha de picolé. Olha só, o Body tá por ali, pelo B. 76 de HP, o JVM tá pelo meio. Sabe que o Mitch pode estar por ali. Já recebeu uma primeira bala ali. Não foi rapado, foi rapado agora. O Galaxy derrubou um Andy. Ousado, Fúria e Body. Cada um levando o seu. Empatando a partida 1-1. Que, nossa, gostei desse backzinho aí demorado. Ih, eu tomei DC. Eu tomei DC, meu camarada. Sensacional. Jesus amado. Ah, não tomei DC ainda. Pensei que tinha DC também, mas... Não, foi acho que foi só eu. Ou foi todo mundo que tomou DC? Não, só você mesmo. Tomou uma lagadinha no servidor. É, round pra Todd de novo. Pra Todd não, round pra Insides. 2-1 no caso. Acontece, né, mano? Pô. É, sensacional. Na hora que o jogo vai começar a esquentar, cai. Pô, tá zoando, né, mano? Quero mandar um salve pra mais uma vez pra o grande Micão, Inês, sempre tá acompanhando minhas lives. Shinerai, mas eu prefiro Honda, ou Suzuki, ou Yamaha, mas não Shinerai. Tamo junto, moleque. É nóis. Paulinho, o Donk tá pedindo um salve aí. Donk? Tamo junto, Donk. Donk ou Dunk? É Donk. Donk. Donk, você já está salvo, você não morre mais. Tamo junto. Deixa eu só botar assim aqui, né? Tem que botar uma... Botar a estéreo ali pra ninguém ver. O login do pai. Que mais... Que login... Maravilha. E provavelmente outro round da Insiders. 2-2? Pro DVZ. Não, 3-1. 3-1 pra Insiders? Exato. Pô, mano. Aqui. Tinha que procurar. E o Endzinho fazendo 6-2. Não, eu esqueci, cara. Esqueci, velho. Caraca, mano. Tá me zoando que eu esqueci, velho. Acho que o Vini já sabe o que é. Ok, let's go. Agora sim, isso, voltamos pro jogo. Observador, né? É. Agora vamos que vamos pro jogo, meu camarada. Deixa eu acho que o PB caiu de... Não, não caiu. É só na hora de entrar. Vamos que vamos. Vamos junto. E é... Nossa senhora, 4-1 pro time da Insiders contra o time da Todd. Meu Deus do céu, o Endzinho jogando bem, porém tá com um ping falso ali, como diz a galera, um ping falso, o servidor deu uma lagadinha ali, mas nada fora do padrão. Vamos que vamos, olha só, o Vini se matando ali na granada, vamos junto, Rick no meio, 105 de HP ainda, recebeu granada no pé, recuou, olha só, vai pro meio, o Bora tá lá pelo B, já tá vendo já pro barbaixo, 76 de HP, já tem um Fury ali, espotou ele, deu uma recuada, o Mitch abrindo Flash Blade derrubando o Galaxy, olha só meu camarada, o Galaxy não tá jogando bem, o Rick conseguiu levar o Mitch, mas o Andy derrubou o Rick por ali, o Fúria derrubando o polícia, já tá vendo descontando, derrubando o Fúria, olha só, 3x2 agora, bot, mano. Body, Andy e Ousado contra DVZ, JVM. Olha só, JVM, cara que, meu Deus, fez o curso do Quilão. Foi um caso, o Quilão falou que era um dos destaques daquele mês. Joga muito, mas hoje eu acho que agora nessa partida, apesar mesmo do placar 4-1, não se encontrou muito, nem na verdade JVM, nenhum time. Mas vamos que vamos, DVZ. Mas, Aulinho, foi um reflexo do time todo. Eles começaram bem. E agora você pode perceber que não tem nenhum com frag positivo. Foi isso. O time todo que deu um apagão. Foi anulado pela Insiders. A Insiders, depois porque o primeiro round que faltou o back, começou com a palavra... Fez um esquema que reduziu o campo deles e o back tá muito rápido agora. É, meu camarada, todo é tipo... Todo mundo tá se tacando ali. Isso, Vini. No caso, no primeiro round foi o que, tipo, a gente percebeu... Que o que demorou mesmo foi o back do meio. No caso, você viu, nos próximos rounds, o Mitch toda vez saía, né, no caso. Nos rounds que deu até pro narrar, antes de eu tomar DC, que eu vi, o Mitch toda vez saía do meio rapidamente pra dar o back lá. O bar baixo já se locomovia, o bar cima descia pro bar baixo, ficava lá e quando era apertado demais, todo mundo descia pra engolir. E olha só, o JVM tá com 32 HP. O Zado tá fazendo uma coisa arriscada, ele tava fazendo uma coisa errada, mas tava no certo. Quando o Mitch dava o back, ele avançava
ali na ponte e pegava do meio ali. Pegava a ponte, o meio. Nossa, nossa, acabou? Acabou. Nossa senhora, Jesus amado. O que foi isso, hein? Cara, tipo, ele tomou uma bala, mano. Lagou aqui, cara. LOL. Deve ter lagado, mas ok. Tipo, não deu tempo nem de narrar, foi, tá ligado? Tipo, ele trocou o bar em cima ali. Ele trocou com o papel ali o do bomb. Ele foi. Aí pegou de lado. Aí o que tava dentro do bomb pegou o que tava entrando na B. Ah. Basicamente isso. Então, assim. Táticas do Vini, grande Vini. Aí, pô, Vini parar de jogar PB. Tipo, ninguém conseguiu entender, né, cara? Cara, tipo. Mó taticão aí, meu irmão. O cara mó cheio de tática. Aí o cara. Mó concentrado no que fazia aí. Parar de jogar PB, meu irmão. Porra, tá zoando, né, mano? Mais um cara bonito que para de jogar PB, né, cara? Eu, o Vini. Pô, tá zoando, né, mano? Só vai ficar gente feia nesse jogo, tá me zoando. Então, vamos pro Vira. Vamos pro Vira, meu camarada. Olha só, Vini se matando ali, granada. Padrão Vini. Olha só, já tem. Bora de receber o granada no pé. 90 de HP. Já vai tentar ir pra cima de novo. Ele é o único ralfado da parte. Um round desse Vira. Já tem Vini de receber o granada no pé também. De boa. Olha só, polícia na caixa verde. Ninguém acerta o Vira, ninguém. Ele tá ralfado também. Polícia já consegue cair por onde? Por ali. Nossa senhora. Deu um delay na garganta. Vamos que vamos, olha só, JVM por ali, galera, se consegue derrubar o End. Meu Deus do céu, o DBZ consegue derrubar o body por ali, mas eu tenho um Fury e um Mid, cada um leva um seu, o JVM derrubando o Mid. O Alzado derrubando o JVM, agora só tem o Rick vivo, tá trocando com o Fury, mas a rajada do Fury é furiosa e consegue fazer o double kill. É 1-0, já tá com match point na mão. E meu map point, como diz o Samuki Murilo, né? Um rush totalmente B ali. Não ficou ninguém em costa, entraram com tudo, passou por cima de granada, tudo. Teve um momento que eu até achei que a Todd ia conseguir segurar, que tava na vantagem, só que eles não ficaram trocando com o cara que tava no back do meio, entraram na B, dominaram e só sobrou só o Rick. Excelente round da Inside. Excelente não. Maravilhoso, sensacional. Olha só o Fúria de novo, meu camarada. Trabalhando bem. Enquanto isso, já tem um Fúria derrubando ali, faz double kill, mas a só JVM já quitou. O Ozado derrubando o polícia. E meu camarada, vão apostar tudo nos outros dois mapas aí. O Rick tá sozinho. Tá sozinho contra 4. Pode fazer um highlight. Olha só, já tem um Ozado trocando com ele. 45, 25. Já tem engolido pelo Ozado. E é GG. É 2-0 no Vira. E agora vamos para Heraldon 2. Quem quer CT, quem quer TR? É isso aí. Vou manter. A Insiders, que foi um time. A Insiders era antigo time da Sensation, que tava sendo meio profissional e caiu. E o time da Total Games subindo pro profissional, né? É impressionante, né? Impressionante. E hoje o profissional perdendo pro semi-amador. Ou semi-amador. Meu Deus, semi-profissional, perdão. É porque, tipo, eu li amador aqui no papelzinho que tá anotado aqui. De umas paradas aqui. Aí eu vi amador e, tipo, confundi com o Semi. Perdão, perdão, Mitch. Eu sei que eu sou aquele tipo daquela pessoa meio louca, mas não nesse ponto de chamar você de Semi amador, moleque. Joga demais, grande capitão Mitch. Olha só, já tem o JVM abrindo um pixel ali pelo meio, eu consegui levar o primeiro. O Fúria já tem ali, o Mitch dando a bala no JVM, meu Deus do céu. Vai forçar a entrada na A. Mapadão 2, esqueci de avisar pra vocês. Meu Deus do céu, e vamos que vamos. Olha só, Ozaru conseguiu levar o DVD, brota. Já tem uma brotada na cara, o grande Rick. Já vai descendo por ali, pra esse cara do meio. Olha só, já tem um polícia vindo dando backup pelo CT. Tá um pouquinho lagado, mas acho que não é lagado não, tá. É diferença de hertz. Isso mesmo, tô usando 60 porque deixei meu monitor cair. Rachar, vou ter que comprar outro. É a vida, né, meu camarada? Enquanto já tem um Galaxy derrubando o Mid. Olha só que bala, meu camarada. 2 de HP, vai tentar trocar com o Indy. 43. Meu Deus do céu, o Bolly já conseguiu derrubar o polícia. Nossa senhora, o polícia tá jogando de polícia. Mas infelizmente, os TRs dominaram a polícia. Então é 1-0 pro time da Insiders. Vini? E o Mid que tem um gosto estranho, né? Ele prefere jogar com algo de 30 balas do que. É, 40. Todo campeonato que eu narrei, o Mitch nunca vi ele jogando com 30, 45 balas. Impressionante.
Olha só, vamos que vamos. Bora dentro do mundo viajar, o Rick não sabe. Meu Deus, o Rick já conseguiu levar o Andy, mas o... Nossa senhora, o Ousado vem pra rajar ele. Olha só, a polícia dando um back pelo CT. Meu Deus do céu, o Ousadia Alegria tá por ali, pé atrás do tanque. O Fury enquanto já consegue levar a polícia e é 2-0 pra Insidious, porque o Mitch derrubou o Galaxy. Meu Deus do céu. Galaxy ou GLX, como vocês preferirem. O Andyzinho tá servindo de isca, né? Entrando, o resto tá indo atrás. É, tá. Ele morre e o resto leva. É impressionante essa teamplay do time da Insidious, né? Joga muito, também joga muito junto há muito tempo, velho. Na moral. É louco. O time do time, ele e o time da Top foi o time que mais durou assim junto. É um time que perde junto e ganha junto. Faz gol a maioria que faz. Fica trocando, tem seu tempo. Esperou seu tempo, agora ele se trocando. Uhum. Um time que já narrei várias finais de campeonato, pra você ter ideia, viu? Tão jogando demais. Absurdo. Mitch que em alguns campeonatos, até o campeonato Samuka mesmo, foi destaque, no caso da... Não sei o nome da organização, esqueci. Mas já foi destaque em vários campeonatos. Vamos que vamos, olha só, já tá vendo, me derrubando um body por ali. Tá por ali pelo meio, enquanto o time da Total Game, da Todd Sports, ou Total Game no caso, é... Tá com 5 vivos ainda, meu camarada. O Andy consegue derrubar o primeiro. Meu Deus do céu, agora só tá nas mãos dele. O Rick consegue derrubar o Ousado. O grande Neymar, meu camarada. O Neymar, Ousado de Alegria. Mas já apinada por ali. O Andy, mas é finalizado pelo Rick. E é 2-1. Quem tá falando? Ô, Fitch, foi você que falou no TS? Não, não. É, foi, eu já sei quem foi. Relaxa. Olha só, vamos que vamos. Vamos junto com o grande... Vamos junto com o Mitch, vai. Não terei o Mitch direito ainda, porque não deu pra ter uns lancezinhos dele boladão. Vamos junto. Vamos deixar com ele. Nossa, que pedrada do JV pra cima do Fúria. Já passa por ele pelo meio. Ele tá 43 de HP. Ele tomou DC e a bomba matou ele. O Rick consegue derrubar a bola. Vai tentar avançar. JV derrubando o Andy. Rick fazendo a boquinha, derrubando o Ousado de Alegria. O grande Ousado. O Mitch tá pelo meio. Já conseguiu levar o primeiro. Agora só tem 3, meu camarada. Era 1x4 dele. 1x4 do grande capitão. Vamos deixar na câmera dele. 30 balas da Salg. A 3 LAN. Né, poderia ser 45, né, velho? Pô, a alguém mais linda do jogo. Nossa senhora! Deixou o JVM com 18 de HP no meio com duas balinhas, meu camarada. Sensacional! Vamos que vamos, deixa na câmera dele mesmo. Tá por ali pelo meio, mas o JVM vem pra finalizar o mate 2-2. Parece que vão quitar. Agora uma reação do time da Todd, né? Tava meio apagado e tem que reagir agora mesmo, por causa, senão vai ficar difícil. Mano, eu tô tomando porque... um suco diet, que é muito ruim. Olha só, JVM fazendo double kill no meio. De novo, Mitch e Body caindo pro JVM no meio. Olha só, já tem conteúdo muito trocando pelo ar. Vini e seus comentários, meu camarada. Pra quem tá procurando um grande staff aí, grande Vini, tá por aí pelo game. Faz um pacote Vini. Enquanto já tem um DBZ, o JVM, cada um levando o seu. Só tem um grande Fúria! Furioso. Será que você está furioso? Sua rajada está plenamente furiosa, meu camarada. Olha só, Fúria já consegue levar o polícia ali no B. Meu Deus do céu, o polícia tá telando mais que eu. 0/4, meu camarada. Sensacional. Fúria já abriu pelo meio, botou 86 de HP. O Galaxy ficou, mas deu uma bala no Fúria. É 3-2. Meu Deus do céu. Acho que agora seria a hora da Insights forçar um AB. Estão tentando forçar, estão tentando forçar AB, não tá dando certo. É, a A deu certo dois nós, né? Mas, e vão forçar mas agora novo. Deu uma reforçada lá, acho que seria a hora de ir pra B. É, meu camarada. Olha só, os dados já estão morrendo no pé, mas conseguiu levar o JVM no meio. Já vai tentar invadir por ali, já tem muita carregada por ali. O GLC já conseguiu levar o Fúria. Já deu uma recuada, o GLC já conseguiu levar o Fúria. Nossa senhora, o Mitch conseguiu levar o GLX. Meu Deus, que garganta, você deu uma... Doença de vômito aqui agora, mas vamos que vamos. O DBZ consegue derrubar o Andy. O Mitch derrubando o DBZ por ali, 2x2. Olha só, o polícia trocando com o Mitch por ali, já consegue derrubar o Mitch. Meu Deus, o Ousado não consegue pegar o polícia no meio. O Mitch deve estar falando umas poucas e boas pro Ousado ali agora, que meu camarada é sensacional. Vamos que vamos. Olha só, tá passando pelo B. Não tem ninguém no B, meu camarada. Vamos que vamos. Vamos deixar ali na câmera dele. Tentar passar por ali, olha só, deixando na câmera do Ousado de Alegria. Só aqui, na Croix Produções. E olha só, ficou no bombe. Pro chão, a treta vai ficar no bombe, pro chão telagem. Jesus amado, minha garganta tá maravilhosa hoje. Polícia vindo pelo TR, Rick vindo pelo CT. Vão fazer um sanduichinho de Ousado, hein? 52 de HP, polícia
tá com 25 e o outro tá com 22, meu camarada. O Rick tá com 22, já sabe, expulsou, já leva o primeiro, mas o polícia dá uma bala no ousado. É 4x2. Que o erro do ousado foi pegar o da CT, mas dar pixel pra adega ali. Ele poderia ter pegado o Rick ali, atrás da caixa, agachado. Uma bala no Rick já resolvia. É, uma bala no Rick já resolvia ali, descia pra esse cara do bombe e conseguia, eu acho que conseguia garantir o round. Porque, se eu não me engano, faltou 2 segundos pra polícia defusar ele. Então vamos que vamos, vamos Greg, vamos lá, menino, vamos que vamos. Olha só, já tá vendo, consegue abrir primeiro, double kill, já tá vendo de novo no meio. Meu Deus do céu, já tá vendo, tá incrível, meu camarada. Tá jogando demais, enquanto já tem o End derrubando o DBZ, enquanto já consegue derrubar o End, ousado entrou no pré-fire do JVM, o Rick consegue levar o bora, é 5x2. 5x2, demais. Tá inside, não foi tanto, tipo, eles não postaram nenhuma vez da B. Eles fizeram 5 outs, mais 5, né? Fizeram 7 outs no mesmo rush. Uhum. Meio IA, e o JVM tava pegando meio muito bem. Não é à toa que foi um dos destaques desse mapa. Demais, jogou muito demais. O JVM aquele meio tava impenetrável. Ele sempre gosta de deixar penetrar no meio, mas foi impenetrável esse meio do JVM hoje, né? Não sei os outros dias, mas hoje tava nem faísca passava nesse meio aí do JVM. Meio da Dalton 2, tá, galera? Não confundam. Então vamos que vamos. Olha só, vamos deixar na câmera dele. Grande destaque do primeiro lado da Dalton 2. Vamos que vamos, deixar na câmera dele mesmo. Já falei que ele poderia ser um destaque nessa partida. E foi no primeiro lado da Dalton. Olha só, vamos que vamos. O Mitch já conseguiu dar uma bala no GLX por ali. Meu Deus do céu. Abrindo o Flash Blood. Vamos deixar na câmera do Mitch. Tá pelo meio, tá fazendo aquele trabalho de rotação ali. Olha só, o DBZ já tá por ali trocando com o Mitch. Mitch já tirou realmente o DBZ da bala no Mitch. Agora, meu camarada. Olha só o Rick levando o End. End, meu Deus do céu. Já tem polícia recebendo grana no pé. O ousado consegue derrubar a polícia. Já tem o Rick ali trocando com ele. Já consegui derrubar o ousado. Meu Deus do céu. O DBZ tá com 74 de HP, já descendo ali na escadaria. Bore, enquanto isso, já vim dando backup. Fúria vai dando back também. Já sabe que tá pelo bomba. Já recebeu granada no pé. Já tá vindo derrubando o Fúria. O Wetmski, sei lá, um nome meio louco ali, ó. Imitando o Nick do Fox, se eu não me engano. É, eu acho que é, né? É. Imitando o Nick do Fox. Nossa senhora, sensacional! Que bala do Bore, meu camarada, no meio. Já vai tentar passar. O Rick tá por ali pelo bombe, mas o DBZ finaliza o Bore. É 1x0. E já vai se caminhando. Se for pro mais um round. Empate, overtime e mais 2 é GG. Então, se for GG pro time da Todd, é mapa overtime. Faltou o back do time da Inside of the Todd. Eles deram back, eles avançaram. Acho que você percebeu ali que eles deram avançado na hora errada. Eles avançaram e já tava dando bom já. Tá? Olha só, vamos que vamos. Nossa senhora, o Bore já conseguiu levar o Bore varando ali. Meu Deus do céu, meu camarada. Olha só, já tem gente no meio muito ralfado. É o DBZ. O Bore já consegue ir por ali, tá pelo B. Mentira, consegui levar o DBZ por ali. O polícia tá lá pela A. Já vai fazer uma spotada ali. Já foi spotado por quem tava na A. O Mitch tá pelo meio ali de novo. Cravadão, meu camarada. Cravadão, Mitch. 105 de HP ainda. Tá com sua Alguilan. Não usa realmente esse camarada. Olha só, o polícia botou o Mitch, mas o Mitch dá uma bala no polícia por ali. Meu Deus do céu, agora só tem Rick e Galaxy, mas agora só tem um Galaxy vivo. Só tem um Galaxy vivo, já entrou na A, já passaram a cauda, sabe que tá por ali. Vai tomando muita bala. É morto pelo Bore e é 1x1. E o Rick falando, vamos agressivo. Na época que o time da Inside era Sensei, que ainda jogava, né? É, o mapa da O2 deles, pelo que eu me lembre, é muito bom. É, não sei se teve alguma mudança, ficou, mas é, costumava ser bom. Demais, tipo, cansava de treinar contra esses caras, botava Dalton 12 e eu ficava 0/9, cara. Era impressionante, mano. Deus. Olha só, vamos que vamos. Vamos deixar ali na câmera do. De quem? Escolhe um pra deixar na câmera, Vini. Escolhe um. Vamos no Bore que tava dando os caras na B. Grande varador. Tá por ali, só esperando alguém avançar ali. Ali, tá parado. O JVM, tá todo mundo parado na base, mano. Todo mundo parado na base, todo mundo projeta minha casa, minha vida. Meu Deus do céu. Rick, JVM ali só esperando alguém avançar no B junto com quem tá ali com o JVM, cara. DVZ, meu Deus. JVM e DVZ esperando alguém avançar pelo B.
Meu camarada, agora vai ser complicado, parece que vão fazer rush de tempo. Vão testar a paciência do time da Inside, gente. Se eu não me engano é isso. Mas pode... Mas o time da Inside tá completamente parado também. O Mitch fazendo a mesma circulação no meio. Tá... Bem tranquilo o time da Inside, pelo que parece. Cravadões, olha só, parece que passará. Parece que vão forçar na árvore. O JVM já consegue levar o primeiro por ali do banco do JVM. Meu Deus do céu, que bala sensacional! 15 de HP, o polícia já consegue cair pro Fúria. Meu Deus, a radada do Fúria tá monstro, meu camarada. Tá impressionante. Bora conseguir levar o JVM. 3x3 ali agora. O Fúria, porém, tá um pouquinho ralfado. O Galaxy também tá bem ralfado também. Olha só, 56 de HP. O Galaxy, o Fúria tá 45. Spotou, não viu que chegou. Já sabe que tá pelo CT. O Bori tá por ali. Já consegue engolir o Fúria. E consegue levar o Bori também. Agora só tem o Mitch. Só tem o Mitch 76 HP, eu consegui levar o Rick. Só tem um Galaxy. Já, sabe já vai pro TR, já vai dar uma corridinha, vai fazer uma maratona por ali, vai aparecer o estrefe na hora errada. Mas o Galaxy consegue garantir o overtime. Sensacional, Mitch... meu camarada. O Mitch puxou a faca na hora errada. Na hora errada. Na hora que eu botei na tela do Mitch, eu falei, meu Deus, mudei a câmera na hora. Pra não ver aquilo, meu camarada, sensacional. Vamos aqui, vamos. Jesus amado, que jogo, sensacional. Vamos junto, na câmera do policial. Que tá jogando no TR, polícia na TR, meu camarada. Meu Deus do céu, vai tentar pegar. Fazendo pre-fire por ali, fazendo que tá trabalho desembarado. Vai tentar pegar com seus 144. Meu Deus, olha só, o Galaxy é muito tranquilo, pensando no meio, vai tentar forçar o meio A, Rick consegue levar o ousado, parece que vai acabar, meu camarada Vini. Meu Deus, o Bori, mas não deixa muito fácil, já consegui levar o ousado, tá dentro. Tudo indica que vai acabar. Vai acabar agora. Agora vai acabar, ou o Bori faz um highlight de 1x4 e pode ser nade se ele fizer. Né, mas se não fizer... E o polícia novamente... Os dois lados da O2. É, meu camarada, não jogou bem o polícia. Bora, consegue levar o Rick, leva no primeiro. O DVZ tá lá por baixo. Vai tentar pegar, é triple kill do polícia, não, do Bora. Meu Deus, pode partir pro 4K. O polícia tá um pouquinho rafado. Vai tentar ir pra cima, mas o polícia abre, pixel, consegue levar. E a Dalton 2 se sagra pro time da Todd. O Todd trabalhou bem o CT, fez esse trabalho no CT ali. E quando foi pro TR, só administrou. Fez, tentou forçar, depois viu que não tava funcionando o rush rápido. Deu aquela tranquilizada ali, ficou um tempo na base. E depois só administrou. Foi uma boa trabalhada do time da Todd. É, agora, tipo, e agora ver se esperar o polícia entrar no game, né? É, porque o polícia até agora não mostrou serviço não, hein, polícia. Desculpa falar, mas... Mas acontece com os grandes jogadores, né? Aconteceu com vários outros jogadores aí, mas infelizmente quando é final de campeonato é exigido 199,999999,000090 de você, meu camarada, porque final de campeonato é complicado, a pessoa entra em choque aí e não joga praticamente nada. Não sei se é o caso do polícia, um jogador mais já experiente já em grandes finais de campeonato, mas vamos que vamos. Vamos deixar na câmera dele mesmo, vamos ver o que ele vai fazer. Não, vamos deixar na câmera do JVM que já tá abrindo flash, abrindo no Fúria ali no ar, meu camarada. Meu Deus do céu, vai tentar pegar, não tinha achado a câmera dele, mas o Bori consegue pinar ele um pouquinho mais, consegue levar. O Rick derrubando o Bori. O Bori tava muito ralfado. O polícia tá lá pelo fundo da... Só esperando a gravação pelas costas. Aquele papelzinho Mitch, né? Aquele papelzinho Mitch do Mitinho. Olha só, o Rick tá por ele, pela lixeira, plantou. Meu Deus do céu, o backup do Mitch demorou demais, meu camarada, pra chegar. Tá vendo se tem alguém na base ainda? Ainda tá demorando, né, velho? Ainda tá lá na base, tá tranquilão no shift. É um cara muito calmo. Não tô entendendo. É impressionante. Ele é muito calmo. Olha só, jogou a granada na Yuba. Tá os três pro fundo, meu camarada. Os três pro fundo. DVZ ali nos barris. Já sabe que tá por ali, vai tentar pegar. 21 de HP, meu Deus, tomou muita bala. Vai tentar pegar ali agora, galera. Que, meu Deus, o Mitch já consegue derrubar o polícia. Sensacional, olha só, double kill do Mitch. DVZ consegue cair, só tem um Galaxy vivo. Já consegue levar o ousado, vai tentar pegar ali agora. Meu Deus, double kill do Galaxy, sensacional. E é round. Agora, o problema foi as 30 balas. Meu Deus do céu, é 3K. Vini, sensacional esse round. Meu camarada. 30 balas do Mitch. E... prejudicou o round agora. Demais, ele ia matar o GLX. Ele ia matar o GLX e a bala acabou. E uma coisa que eu entendi foi a marcação da Inside, especial. Eles estavam marcando 2A, 2 caminhão e lixeira, sem ninguém veio.
Meio, acho que a marcação do meio é o backup da descida, eu acho. Mas vamos que vamos. Vamos junto ali com o grande JVM que abriu um flash dele naquela próxima mistura. Foi impressionante, sensacional. Olha só, Fúria tá pelo meio, Bore também, já desceu por ali de crise, já consegue engolir o JVM, tá xingando muito. Meu camarada não xinga, seja de Jesus. E o Andy jogando muito smoke ali, vai tentar partir pra cima, smoke, granada, vai tentar vai jogando por ali, vai gastando tudo. Enquanto isso, o time de CT tá todo mundo vivo ainda. Vai deixando muita varada. Mitch ali naquele papelzinho ali de telagem. Não sei como é que ele tá pedindo telagem ali, mas ok. Nen já consegue morrer, agora pediu telagem. O Rick já consegue dar balão por ali. Já teve grana pra cima do pé dele. John Debray caiu ali na escada. Bora tá lá pelo A. Eu sou polícia 37 HP. Meu Deus, o Fura consegue levar fazendo double kill pra cima do DVD. Que barra do GLX pra cima do ousado, meu camarada. Sensacional. Meu Deus do céu. Olha só, o Fura vai tentar dar um back pra B ali agora, meu camarada. Enquanto isso, o Mitch tá trocando por ali. Já consegue levar o primeiro. A treta foi plantada. O Galaxy tá lá pela lixeira. Polícia tá vindo descendo pra A, meu camarada. Tá descendo pela A. Já sabe que tá pelo meio. Meu Deus, não. Mas consegue levar o polícia. O grande. Mas... É, meu camarada. Foi compensado pelo empenho dele de pinar. Olha só, já tá por ali, 21 de HP, vai tentar pegar. O Mitch tá com bastante HP também, tem que se cuidar. Ai, que bala do Mitch, meu camarada. Sensacional. Esse áudio tinha tudo pra ser um áudio tranquilo da Inside. O Fúria abriu 2 kills de vantagem, aí pegaram o Bore. Aí depois ele marcou aquele meio porque ele sabia que tinha fundo. O Mitch conseguiu deixar tudo igual. Ele pegou o cara e deu um back no meio. E foi um round bom da Inside, só que era pra ter sido mais tranquilo. É, era pra ser 2x1 quase. E o tipo, você viu, se o Fúria tivesse morrido, acho que a vida do Mitch complicava. Um pouquinho. Complicava. Que você viu, a bala do Mitch acabou na hora que ele foi. Você viu, ele terminou de matar, a bala dele acabou. Quase poderia entregar, mas ok. Eu acho que ele matou na última bala ali. Sim, na hora que ele matou, ele trocou lá de arma que tinha puxado o reload. Mas ok. É o Mitch, grande Mitch com suas 30 balas na AUG. Não sei se gosto dele de ter 30 balas, não sei se é fetiche, mas ok. Enquanto isso, já tem um Galaxy abrindo Frost Blood no meio pra. No meio não. Foi na lixeira. Mas é porque. Normalmente as AUG de 30 balas tem mais precisão. Mais precisão? Não sabia disso não. Mas vou testar. Acabar aqui, galera. Vou postar no Face GoDM porque quero jogar bastante. Eu posso postar hoje, meu camarada. Já tem um end emitido, cada um levando o seu. DBZ fazendo double kill. Finalizando o round. Que jogada do DBZ. Brota. É 2x1. E vamos que vamos, meu camarada. Porque. Ok, let's go. Já. Já. Nossa, olha meu cachorro, mano. Sensacional. Filho da puta, fica me assustando, velho. Vamos que vamos. Vamos junto com a polícia. Vai fazendo pré-fire. Meu Deus, cara. Calma aí. Só. Ô, Vini, assume as pontas aí. Vou deixar. Tem alguém me chamando aqui, mano. Rapidinho. Beleza.
Deus, cara, o cara foi da hora de chão. Baboseira, mano, parece um fit, cara. Oi, e aí, mano, cadê o fit? Foi dormindo, foi? Tô aqui, pode falar. Ainda bem que você não ouviu o que eu falei, fit. Te amo, tamo junto. Olha só, voltamos. Voltamos, meu camarada. Já tem um Osório derrubando um Rick por ali. Vamos que vamos junto. DBZ derrubando um Andy. Meu Deus do céu, olha só. Vamos junto com o Mitch. Double kill do Mitch. Sensacional. Vai, nossa senhora, tá 9/2 agora que eu reparei do Mitch, meu camarada. Que olha o frag desse moleque. 10/2 pode ir pro 11, mas não conseguiu. O Galaxy leva o round 3/2. Mas para... por outro lado, o Galaxy tá 9/3, né? É, meu camarada, olha o Mint 10/3 e o Galaxy 10/3 também. Sensacional. E o restante do time? É, né? 4/4, 3/4, 3/5, 2/4. E o JVM, que eu falei que era destaque de novo, né? De novo. Mas ok, meu camarada, vamos que vamos. É a vida. Mint 10/3, sensacional. Tá jogando, tá destruindo a partida, né? Tá jogando bem. Capitão é assim mesmo, às vezes tem que puxar a responsabilidade. Olha só, o Galaxy tá passando, tomando as costas aí, entendeu? Que bala, sensacional! Sensacional, ele tá trocando double kill, pinou um pouquinho, mas consegue levar. Mid tá voltando pro caminhão ali, meu Deus do céu, sensacional, grandão, Mid ali pra cima do Galaxy. Vai caindo, tá os dois na disputa de quem faz mais frag. Double kill do Mid também, bora, ele consegue levar o JBM. Mid tá com um HP, o Mid dando a bala no Rick. Sensacional, meu Vini do céu. Jesus amado, eu não tô vendo isso, meu camarada. Amigo, olha só, polícia tomou de lado, filha pinou, que nossa senhora, sensacional essa que bala do polícia, que isso? Que isso? Se continua, o Mitch tá bem, né? O três áudio que ele, os três áudios que ele morreu foi os três áudios que o time dele perdeu, velho. Uhum. Nossa, velho, o Mitch só deu pedrada, velho. Tá louco. Ah, tá bem, né, mano? O cara joga DM assim, se empenha. O cara joga absurdo como tá jogando aqui. E é final de campeonato, né? É cara muito calmo, assim. O cara fala, ó, olha. Ele tava fazendo com 30 balas, velho. Se fosse 45, eu juro que esse frag estaria maior. Olha só, onde consegue levar o Galaxy por ali. O Fúria só tá ali no pixel da C5 dele. O Mitch tá ali cravado no caminhão, só esperando alguém avançar. Parece que o DBZ vai avançar na frente dele. Não, tá muito longe. O Alney me atrapalhou um pouquinho. Olha só, o DBZ tá pela lixeira, fazendo um pé por ali. Vai tentar pegar alguém. A moto tá passando. Já tá vendo, já consegue levar o bonde. O Body. Body Bonde. Meu nome é Body Bonde, meu camarada. E o polícia derrubando o Fúria. Polícia conseguindo fazer o kill dele. O Andy derrubando o Rick. Vamos deixar na câmera do DBZ. Polícia que tá no bombe, puxando a treta. Já tiramos da câmera dele aqui. Vamos deixar na câmera do DBZ. Foi pro fundo. Você confere aqui com a Cross Produções. Olha só, meu camarada. Mitch vai tentar subir pela escada ali. Escada. Ah, vai bater de frente. O Andy conseguiu derrubar o JVM. O DBZ tá por ali. Eu acho que o Mitch spotou ele antes do DBZ saber. Olha só. Vamos que vamos. Nossa, fez cruzado. O Mitch vai tomar nas costas, meu camarada. O DBZ vai tomar nas costas e o Mitch vai tomar pela frente. Meu Deus do céu, olha só, tá por ali, já tem o polícia derrubando o Andy, sério que tá cruzada, o DBZ tá por ali, 2x1 ali agora, o polícia tá lá pela Nilba, meu camarada vai ter que puxar um defuse, é round para o time. E o Mitch 16/3. Ele vai fazer 20 de frag. Na moral, ele vai, se for 5x4, eu volto, eu coloco minha mão no fogo que ele faz 20 de frag, se for 5x4. Se for 5x4, ele faz 20 de frag fácil. Meu Deus do céu, como tá destruindo a partida. 16/3. E os 3 rounds que ele morreu, foi os 3 rounds que o time perdeu. Então, pra você ter ideia, o time necessita do Mitch vivo. Porque grande jogador é grande. Chefe é chefe, né, pai? Sensacional, meu Deus. Olha só, vamos deixar na câmera do JVM. Já tá passando pelo meio, tá pensando que o Fúria tá mocado. Não tá, já recebeu bala por ali, não acertou ainda. Vai tentar passar por ali, junto com o Quara, foi pro MF, o Andyzinho tá lá pela casa mata, vai tentar pegar, o polícia vai tentar fazer um trabalho na A, vai tentar fazer um trabalho varado, já sabe que não tem ninguém por ali, insiste ainda na varadinha, mesmo sabendo que não tem ninguém, o Fúria já conseguiu levar o JBM por ali, olha só, o Mitch tá lá pelo caminhão, o Galaxy vai tentar forçar na lixeira, o Andy tá por ali, tá cuidando muito bem, como cuida esse moleque na lixeira, como cuida e como joga esse garoto, olha só. Vai tentar passar pelo meio, o DBZ já recebeu o radar do Fúria, 89 HP, o Andy consegue levar o Galaxy, o Mitch tá lá pelo caminhão ainda, tá abaixado lá, calmo,
aquela sonolência do Vic, sensacional. O Andy consegue levar o Rick. Olha só, meu camarada polícia derrubando Fúria na biribinha. Só tem um polícia e o DBZ vivo. Agora vai complicar 4x2. 4x2 é 4x1 agora. O Body consegue levar o polícia e double kill do Body. E infelizmente, como a galera tava pedindo, 20 de frag do Meat. Não foi 20 de frag, foi 16 só. Meu Deus do céu, jogou demais. Meu Vini, você não tem noção. Acho que foi a primeira vez que eu vi alguém em uma final. Até porque que eu narrei fazer 16 de frag. Quase 20. Eu acho. Voltei. Oi, Elin, pra lembrar que vai ser anunciado o campo da Insiders lá essa semana. E tem o campeonato da Premier League da LFPV. Isso aí. Em maio. Vamos fazer a ressalva aqui dos grandes campeonatos. Vocês pararam no Vini da Go? Pronto. Aí já tá vendo tirar o gol. Aí pronto. Galera, em maio acontecerá o grande campeonato da LFPB, a Premier League. Galera, é um campeonato imenso, muito bom. A organização com a equipe de staffs sensacional, sem palavras. Com, tipo, Vini vai estar lá organizando. Eu, se eu não for jogar, eu vou estar organizando também, junto com o Vini lá, ajudando ele, dando essa força. E o campeonato da Inside, se eu não me engano, é mês que vem, né, o Vini? Mês que vem. Isso. Campeonato da Inside, os mês que vem. O Fit estará colocando o link do próximo campeonato da BLCL que ele vai realizar, né? O campeonato da Premier League, da LFPB, e também o campeonato da Insiders. No caso, todos os moderadores estarão ajudando. Qualquer dúvida, galera, pode perguntar qual moderador for que estiver na live, que ele vai te ajudar, tá? Qualquer dúvida mesmo. Ou tá com dúvida, mais dúvidas ainda, pode chegar na página da Cross Produções, perguntar na página da LFPB, pode perguntar na página da Insiders. Não fiquem com vergonha. Então, se inscrevam. BSL Brasília Sports League Insiders. E LFPB, as melhores organizações do Brasil e do mundo. Então vamos que vamos. Olha só, o polícia abrindo Flash Blood ali, meu camarada, pelo B. Vamos que vamos. Lembrando, 5x3 para o time do Ousado e Alegre, né? Muito alegre esse moleque. Enquanto isso, já tem um polícia fazendo double kill. O polícia agora fez 2 kills do polícia, meu camarada. Já pode quitar. Que jogou demais, olha só, Andy, tem que ser 5, defesa de Blade, o JBM vai tentar passar pra cima dele, mas já tem um ousado, o Andy e o Fury ali, um pertinho do outro, olha só, vamos forçar a lixeira, o Mitch já pediu pra passar a cal, já passou a cal pra subir lixeira, meu cara. Vai subir os 3, DBZ, nossa, que bala DBZ pra cima do Fury, sensacional, o Andy tá por ali, vai tentar subir lixeira, vai tentar insistir, o Galaxy enquanto isso tá no neutro da lixeira, pra quem não conhece o neutro da lixeira, é a passagem que fica entre a lixeira e o B, olha só, vamos que vamos, Rick, tá na casa mata, o Andy conseguiu levar o JVM por ali, já conseguiu levar o primeiro, só falta levar mais 4, meu camarada, levou um, falta 4, olha só, não é impossível, mas é difícil, é complicado, Rick tá com a C5 na A, o polícia tá pelo B ainda, o ousado vai tentar spotar ali quem tá no B, viu que não tem ninguém, vai tentar correr pra A, junto com o Andy, tem pouco tempo pra trabalhar, e agora, eu acho que o time da, quando der o tempinho, o time vai dar cara a tapa, o time da Todd. O time da Todd pode dar cara a tapa por certo tempo. Tomou DC? Tomou DC. Padrão, olha só. Eu também tomou DC hoje, então não se espera mais nada. Enquanto os DBZ fazendo um prefere no meio, o ousadinho já deu as da caralho, mas a treta foi plantada, meu camarada conseguiu plantar. O Andy vai tentar correr, meu Deus do céu, eu tô um pouquinho lagado, não sei. Ele tá, é ele mesmo. Olha só, enquanto isso, já tem pré-fire por ali, o Rick vai tentar invadir pra cima do Andy, 42 HP, tomou muita bala, o DBZ conseguiu levar o Zaro, que tinha mais HP, o Andy conseguiu levar a polícia, mas o Rick finaliza, e o Galaxy, meu camarada, que se play sensacional, finaliza com a C5 lá, meu Deus do céu, C4, perdão gente, perdão que hoje eu tô meio avulso. Vini tomou DC, meu grande companheiro, grande amigo. Luto Vini, enquanto já tem um DBZ conseguindo derrubar o Mitch por ali, meu camarada. O Mitch agora de TR nesses dois inícios. Esses dois rounds iniciais não conseguiu jogar bem. Olha só, o cara consegue fazer double kill derrubando o Fury, derrubando o Andy. Vão insistir na lixeira ainda. Olha só, o Ozan derrubando o cara por ali, já tá vindo derrubando o Body. Vai tentar avançar ali, continua
persistindo nessa lixeira. Enquanto isso, ousado, atrás ali da portinha da lixeira. O JVM vai tentar passar, vai tomar nas costas. Que bala do ousado pra cima do JVM. Olha só, vai tentar invadir pra cima dele ali. É 1-1 em mapas, meu camarada. Primeiro mapa foi do time da Inside, o segundo mapa do time da Todd. E agora vai tentar insistir. Meu Deus. E o DVZ finalizou lá o ousado. E o. Você tem noção, né, cara? Esses caras que me conhecem, mano, sabe o que eu tô na rua? Falou, telou esse dano, né, Olin? Na moral, cara, é sensacional. É a mesma coisa você perguntar um organizador que organizou o camp. Pô, você organizou bem o camp, né, mano? Pô, na moral, cara. Não existe, velho. É cada pergunta teórica, tipo, inteórica, tá ligado? Você fica meio perdido às vezes, mas ok. Olha só, vamos junto. A gente consegue levar o primeiro. Consegue levar o primeiro, moleque. Vamos junto. Vamos junto com o grande fúriazinho que tá lá pelo B. Vai tentar insistir. O quanto isso já tem um polícia lá pelo B. E ninguém faz nada, né? Todo mundo paradão ali agora. E o Vini entrou na partida. Vini. 2-0 pro time da Todd. É. Lembrando, né? Tomaram 5-3. Se o time do Mid fizer 4 rounds, GG, WP. Mas se o time da Todd Sports fizer 5 seguidos, é, meu camarada. É caixão e bola. Olha só, cara, que tem que levar o puro ali. Meu Deus do céu. Vamos que vamos, vamos junto. Tem um pré-fire por ali. Deve estar tá dando backup pelo meio. Já voltou, já sabe que a situação no ar já está praticamente totalmente dominada. Enquanto tem um Mid caindo pro polícia. Meu Deus do céu, o mito caiu pro polícia, meu camarada. Jesus amado. Bora ir trocar. Acho que provavelmente o time da Todd vai ganhar esse mapa. Provavelmente mesmo. Olha só, o Rick com. Nossa, o Bora com o DHP. Quase ia trocar com o DBZ mesmo assim. Mas é 3-0 pro time da Todd. E o time da Todd vai se encaminhando aí pra um GG. Que era improvável, porque o time da Inside jogou bem, muito bem do outro lado. Porém, não é desmerecendo a Todd. Todd jogou demais na Dalton 2. Jesus, que isso! Acorde meu coração, que jogaram muito. JVM veio. A Todd fez o que era necessário. É, jogou mais em time. A Insarius tava dependendo muito de alguns players. Foi o que eu reparei até aqui na Down. Olha, nossa senhora, o Galaxy fez o double kill. Derrubando o Ed e o Body por ali. Vai tentar avançar. O Rick tem que ter DHP. Vai tentar trocar com o Ousado por ali. O Fúria dando a bala no Galaxy. Sensacional. Olha só, o JVM trocando com o Mitch. Eu consigo levar o Mitch por ali. É 2x2. O JVM tomando pelas costas. O Fúria passando pela caverna. Já tem o Rick trocando com quem tá pela lixeira. Era o Ousado com 13 de HP, meu camarada. E tem gente no B. Meu Deus do céu. O Fúria tem que puxar essa treta. Senão vai complicar demais pra ele. Já puxou o telado. Já sabe que tá vindo pelo B. Rick subindo, meu Deus, Fúria com. Nossa senhora, que rajada do Rick, tá impossível. Jesus amado, e tomou. Nossa senhora, moscaram demais. Meu Deus do céu. E foi descer ou GG? Acho que foi descer, GG. Não, fizeram 4, pô, tem que fazer 5. Não, o porque o GLX falou GG, né, velho, mas. Acho que realmente foi descer mesmo. Descer. O cara me chama no meio da live, né, mano? Meu Deus. Pra resolver coisa de mulher, mano. Pô, mulher eu tô todo dia, cara. E era meu cachorro latina. Vocês estão ouvindo meu cachorro? É, meu cachorro não me deixa. Não, foi uma partida bonita, né, cara? Mas eu acho que provavelmente agora. A Todd fecha. Espero que tenha mais jogo da Insiders. Eu quero o jogo, meu irmão. Quero o jogo. Eu tenho noção de como que eu quero o jogo. Relaxa que no mês de maio vai ter uns 40 para a seguida. Pô, não me lembra, mano. Já tô vendo. Pô, acabou o campo e já parti pra outro pra narrar, tá ligado, mano? A vida de narrador, né, é complicado, mano. Tá pensando que é fácil de tá aqui, tá narrando aqui? Tá. Se preparem, Alin. Narrar 3 campos num dia só. Um dia só, mano. Tá louco, eu vou. Fora que cada campo é 5 partidas, né? É.
MD5 ainda, afinal, hein, Aulinha? Vamos fazer Imagina, MD5 agora. Tá louco. Ah, eu lembro com o Aulinho, eu acho que ele odiou narrar o MD5 do meu time lá uma vez. Caraca, não lembra, cara. Nossa senhora. Cara, o time do Vini perdeu de dois mapas no começo. Falei, velho, o time do Vini vai perder logo assim de cara, 3-0, mano. Ah, o time do Vini vai e virou. Véi, eu juro, cara, foi 3 horas de live, mano. 3 horas de live, cara. 3 horas de live. É louco. Na verdade, de live não, de jogo. Não, mas aquela partida, vou te explicar o que foi aquela partida, Olin. A gente falou, ó, se a gente meter 0 aqui, vai acabar muito rápido. A gente já sabia que o outro time era inferior. Aí, sem humildade nenhuma, a gente sabia que o time era inferior. Aí foi o seguinte, falou, bora ficar tranquilo aqui, deixar eles fazer 2-0. Na hora que chegar no terceiro mapa, a gente vira. Foi isso que a gente fez. Uou, velho. Você vê, né, cara, como a PC é falsa, né, mano? Ô, Vini, vamos chamar o Olim pra narrar um campeonato feminino de 6 horas de live que a gente fez uma vez. Não, foi o verdade, Vini me falou homem. Isso, velho. O vídeo me falou. Não, foi mais 6 horas, né? Foi umas 8 horas de live, né? Ah, louco, velho. Eu falei, caraca, como é que você consegue, velho? Nossa. Chegou na semifinal, nem sabia o que eu tava narrando mais, né? Cara, você tipo, você fala, ô Vini, o que você tá fazendo? Ah, sei lá, velho. Tipo, tô narrando aqui, pô, a menina passou ali, cara. Ali aonde, Vini? Ali, mano, no mapa, na down ali, sei lá. Cara, eu dou muita risada, cara. É sensacional. Saudade quando jogava, mas vou tirar esse ano de férias do jogo. E ano que vem volta, né? Vamos, Maulinho, seu viado! Ô louco, você tá vendo, galera, como é que ele tá me tratando? Pô, vocês estão assistindo? Ah, não! Não. Nega é troll, velho. Babaca. Vamos junto. Aquele showmatch, a gente sabia que aquele time tinha pra trocar com a gente, não. Vamos lá, sabendo que a gente ganha 10k de cash, tranquilo, suave. É, poderia me dar esses 10k de cash, né, cara? Você tava com 150k de cash na conta naquele dia. Cara, mano, na moral, cara, teve um cara que, tipo, viu a print do cash minha conta, cara. Nossa senhora, o cara ficou, caraca, mano, me dá. E o cara insiste até hoje, tá ligado? Fala, ó, se você me dar a sua irmã, eu te dou um pouquinho de cash da minha conta. É o cara fez? Oh, mas é porque tu não viu quanto de cash minha conta tinha. Fala pra ele, filho. Ah, você é rei, pô. Você é rei dos cash. Ah, o cara tomou desse de novo, mano. Matei à toa, velho. Eu tava com 320k de cash na conta. Naquele tempo lá do... Que era abacate, né? Seu nick era abacate. Aham. Meu Deus. 300... Nossa senhora. Jesus amado, o cara tomou DC de novo. Deus do céu. A partida tava tão legal até agora. É, velho, tem que ter DC, achei né, o último véio? Round. Calma. O Fit também tá ganhando os camp tudo aí, ficou sabendo, ó. O Mitch? O Fit? Não, o Fit é, pô. O Fit todo campo que tem, eu nem entro. Tipo, o cara tem campo, tá ligado? Eu pergunto lá pro organizador, mano, o time do Fit tá jogando? Falar que tal, nem escrevo, mano. Nem mando botar o meu time lá, porque... Ó, o time do Fit vai ganhar, mano. Certeza, não vou nem lá, velho. Ok. Meu time é bom aí, vou mandar um salve pro meu time aí. Um time, um salve pro time da Team Brave Soldiers, é assim? TBS. Isso, TBS. TBS, meu camarada, o time da TBS é composto por Fit, composto por JCZN, que ama minha ex-namorada. Meu camarada, você não tem noção. Toda vez que eu ficava no TS, JCZN chegava pra mim. Aulin, sua namorada é sensacional, sua namorada é... Nossa... Tipo, tá ligado, velho? JCZ é um grande amigão, mano. Você é louco, cara, muito gente boa, velho. Ele é.
E tem aquela voz de locutor, tá ligado? É sensacional. Deixa eu ver que Galaxy que é. Não terei você. Fitch, eu tenho uma pergunta pra você, Fitch. O que você acha desse novo surgimento de uma org aí? Do PB? Com nova administração, tem um novo sócio nessa org? Pô, bacana. Que esse sócio do Aulinha eu não me envolvo, mas é bacana. Ah, você sabe, né, cara? O Aulinho, sócio, o melhor, tá ligado? Vocês me amam, né? Ah, mano, o cara tá tomando esse lá direto, velho. Faltou um round pra dar GG? Ou uhum. Não? Round. Um round pro time da Todd. Um round. O Olin gostou da minha partida, toda hora tava tomando DC. Lembra? Devo ser feio assim. Me trola, né, mano? Bora e voltou. Agora cadê o polícia? Ó, hashtag Aulin feio na live aí, meu Deus do céu. Hashtag Aulin bonito, meu irmão. Aulin saradão, Aulin bombadão, Aulin monstrão. Pode botar aí. O que vocês acham de mim aí? Bonito, maravilhoso, lindo, tesudo, pá. Pareço fit, modelo. Ou tô pareço louco. O Vini, um Edson Celari da vida. Fala aí, fala aí, fala aí, galera. Ou pareço o Léo Stronda, gigante, monstro. Tá ligado, né, pai? Porque eu acordo 5 horas da manhã pra malhar pra um cara pra chegar aqui no jogo e falar ah, o hashtag Aulin feia. Tá me tirando, né, mano? Na moral, cara. Na moral, na moral. Pô, cara pega, o cara que pega 25 kg no supino de cada lado, o cara chega aqui e fala hashtag Aulin feia. Não. Não, vou até mandar Dago aqui logo. Dago, seu frango. Você nem vai esperar mais agora se tomar DC, né? Pausa disso. Ó, se tomar DC, eu não vou esperar. Quem dago, meu irmão. Acudam seus sacodes. Sabe aquele sentimento que você tem que você não tá se importando pra quem ganhar, você só quer que acaba? É, velho, tipo. Não, porque na verdade, né, mano, o time da Todd e o time do Meat, eu não tô falando dúvida, porque é tudo falso, velho. Então, por mim, o que ganhar, tá ligado? Continua sendo mais falso ainda, porque não vai me dar o cash, então. Então vamos que vamos pra esse provável ser o último round. Já tem um polícia derrubando o Meat num B. Meu Deus, o Meat foi travado por ali. Vamos junto com Fúria. Vai tentar partir pra cima do DBZ. Tá lá pelo bombe. Já tá vindo, já foi espotado no meio. 154 HP, já caiu pelo quadrado. Fúria já foi muito arrofado. Olha só, nossa, eu me esqueci. Meu Deus do céu, mentira, gente. Jesus amado, eu esqueci. E o polícia aqui, nesse último lado. Não, tipo. Porque ele não jogou nos outros mapa, e tá jogando cara. Agora, tá ligado? Porra, não fala isso, cara. Não fala isso, Bini. Meu Deus. A verdade tem que ser dita. Ô, louco! Cara, eu não tô acreditando que o Bini tá falando isso, mano. Cara, imagine que o Bini fala de mim nas costas, cara. Mano. Desculpa, polícia, você jogou muito bem, cara. Olha isso, cara, é muito falso, mano. É muito falso, cara. Na moral, vou até continuar minha narração, porque falar com falso não adianta. O que, que o Galaxy quer? Oi. Eu sei porque você tá tão feio. Por quê? Cara, na verdade o que eu queria falar agora sobre o insight aqui é porque os caras ficam enrolando e virando pra perder, cara. Mas uhum. Eu não posso falar isso porque eu tô em live, tá ligado? Então. Eles vão tentar virar, tentar levar, mas eu acho que o time da Todd vai finalizar. Vai levar esse áudio. E se levar. Eu queria ter falado aquilo, mas eu não posso falar, entendeu?
mas falou, seu bicho. E o JVM, o Rick leva o seu cada um. E com essa live maravilhosa de hoje, essa live diferente que eu fiz hoje. Primeira vez que eu faço uma live assim. Se encerra com o time da Todd se sagrando campeão. E aí, galera? Salve, galera, de LX aqui, queria mandar um salve. É Drinks, falou. Meu Deus. User left your channel. Galera, vou encerrando a live por aqui. Quero pedir um. Quero falar pra vocês, mandar um beijo, um abraço. Tamo junto pra o que deve aí. Pode chegar na página da Croix e chegar comigo. Então vou. DBZ quer falar alguma coisa? JVM, Vini, Fit, alguém? Bom jogo, mano. Foi bom DBZ jogo. É o melhor. Nossa, eu carrego todo mundo. Só isso mesmo. Ali, manda um recado pros caras lá. Fala pra eles que no meio da Down 2 ninguém entra. Só fala isso, solta. Fala sua boca, moleque. Sai daqui, mano. Fala sua boca você, seu bot. Então, vou finalizando por aqui. Um beijo, um abraço da Aulinha é muito lindo. Eu sou lindo mesmo, cara. Sensacional.